helicópteros em automático. Ai, eu preciso ver o final feliz daquela missão. Identificador ativado, escaneando informações. Aline Barros, inspetora-chefe central de comando. Aline, CIA, acesso liberado. CCAD confirmado. Samuel? Samuel? Filho, você demora... Eu sabia que ela ia levar um susto. Ficou tudo tão arrumadinho. Samuel, seu quarto está lindo, filho. Ai, tô tão orgulhosa de você. Tá tudo tão lindo. Identificador ativado. Escaneando informações. Dispositivo móvel e videocâmera integrado. DMRI. Status ativo. Transmissão autorizada. CCAC. Filho, você arrumou isso tudo sozinho. Sozinho, né? Só eu sei o trabalhão que deu. Mas graças a Deus deu tudo certo. Valeu, Samuel. Foi muito bom te conhecer. E agora que você é o meu amigo especial, você pode participar de todas as aventuras que você quiser. DMV ativo. Missão concluída com sucesso. Parabéns. Por favor, retornar à central. Fim da transmissão. Supremo Altíssimo Comando Maior. Ai, Senhor, muito obrigada por essa oportunidade e por mais essa vitória. Em nome de Jesus. Identificador ativado, escaneando informações. Dispositivo de sintonia direta. DSD status ativo. Solicita vídeo transmissão. Vamos aguardar confirmação. Alô, central, alô, central. Responda, câmbio. Identificador ativado, escaneando informações. Agente da linha Isabela Lopes Oliveira, 10 anos, comando força do bem. Central de comando Aline e CIA confirmado. Alô, central, alô, central, responda. Identificador ativado, escaneando informações. Agente Rafael Garcia Assunção, 9 anos, trabalha de comandos especiais e invasões super secretas. Confirmado. Zona de sintonia, aguardando confirmação. Central, alô, responda. Câmbio. É ali! E ela já tá na zona de sintonia. Confirmar a transmissão. Aqui falou a base central, ali inicia, estabelecendo contato visual. Transmissão confirmada. Rafa, Belinha. Ai, que bom ver vocês. É bom ver você de novo também, Aline. E aí, Aline, correu tudo bem? Claro, graças a Deus. Já tá pronta pra voltar? Uhum. Só se for agora. Confirmando coordenadas da zona de sintonia. Coordenadas confirmadas. Dispositivo ativado, pronto para sintonizar. Algum pedido especial? Dispositivo ativado. Ai, eu acho que eu quero um som assim bem, bem, bem diferente. Algo inovador, bem feliz, alegre, para sintonizar. É, uma coisa assim, sabe? Sete, diferente. Sete, assim. Cinco, quatro. Quero um som. Quero um som diferente de já. Identificador ativado, escaneando informações. Dispositivo remoto de sintonia. Controle CCAC. Status ativo de sintonia imediata. Sintonizar! Sintonizando. Tira os meus pés do chão. Som da alegria.
da alegria de todas as crianças que celebram a ti. Quero um som diferente de tudo que eu já ouvi. Som que mexa, estremeça com toda a terra. Davi que libertou o rei Saul, o som que tira os meus pés do chão, o som da alegria, o som que vem do céu, o som da alegria é o de todas as crianças que celebram a ti, o som da alegria, o som que vem do céu, o som da alegria é o de todas as crianças que celebram a ti. Cara de rato, vilão, anti-agente, comando lixão. Armações atrapalhadas e invasões super erradas. Coordenadas não identificadas. Identificador ativado, escaneando informações. Dona Mentirinha, ajudante, anti-agente, comando lixão. Mentiras enganosas e super mentirosas. Coordenadas não identificadas. Ela voltou! Aline voltou! Ai! Cara de rato, cara de rato! Não tá ouvindo não, cara de rato! Ai, será que você tá surdo? Cara de rato, acorda! Acorda! Onde? Deixa comigo! Ah! O alarme da Aline Cia está soando! Ela voltou! Dona Mentirinha, por que você não me avisou? Ai, não acredito! Era exatamente isso que eu estava fazendo, chefe! Precisamos entrar em ação! A qualquer momento, o sistema da central de comando vai conseguir sintonizar. E vamos precisar aumentar o nível de interferência para tentar impedir a transmissão. Nossa, chefe! Do jeito que você fala, parece até que você é muito inteligente! Ei, isso foi elogio, chefe! Ah,
fizeram todo esse tempo que eu estive fora? Me conta. Bom, eu tava estudando a Bíblia antes de você chegar. Rafa, que ótimo, lendo a Bíblia. E que história é essa tão especial? Me conta que história é essa. De repente eu lembro de alguma música, quem sabe? O que foi isso agora? Eu não sei. Bom, eu pedi uma sintonia pra passagem bíblica que eu tava lendo, mas parece que não tá dando certo. É mesmo. Parece que a frequência não consegue estabilizar. Opa! Acho que consegui sintonizar alguma coisa. Mas cadê o som? Não tô ouvindo nada. Estou tentando, mas está com muita interferência. Interferência? Só não entendi porque o alarme tocou. Será que tá com defeito? Com defeito? Como assim? Bom, é que esse alarme só toca quando alguém tá tentando invadir nosso sistema. É mesmo? Invadir nosso sistema? Isso tá me cheirando muito mal. Mais interferência! Mais interferência! Ai, que cheiro é esse? Ai, parece cheiro de queimado. Essa interferência toda está sugando muito a nossa energia. Mas se continuar assim, nós vamos ter uma sobrecarga. Ai, chefe, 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 chefe. Mas, chefe... Agora não. Esse trabalho exige muita concentração. Energia também, energia também. A situação está ficando crítica, chefe. Para de resmungar. Isso não vai dizer depois que eu não te avisei. Oh, o que é isso? O que é que tá acontecendo? É um medidor, chefe. Se você não parar com essa história de interferência, agora ele vai, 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 ele vai. Vai, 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 ele vai. Explodi. Por que você não me avisou? Oi, chefe, mas eu avisei! Consegui! Consegui! Parece que a imagem já estabilizou e já temos o som! É, você viu? Foi na mesma hora que o alarme parou de tocar! É, Rafa, mas isso não foi coincidência. E depois de toda essa confusão, eu fiquei ainda mais curiosa pra ouvir essa história. Vamos lá, Belinha! Som na caixa! Pedro, Tiago, João no barquinho! Pedro, Tiago, João no barquinho! Os três no barquinho do Mar da Galileia! Os três no barquinho do Mar da Galileia! Jogaram a rede, mas não pegaram nada! Essa história eu conheço muito bem! Sintonizar! Sintonizar! Pedro, Tiago! Pergunte de água, Jogaram a rede, mas não pegaram peixe. Jogaram a rede, mas não pegaram peixe. Jogaram a rede, mas não pegaram peixe no mar da Galileia. Jogaram a rede, mas não pegaram peixe. Jogaram a rede, mas não pegaram peixe. Jogaram a rede, mas não pegaram peixe no mar da Galileia. Eu não sei de nada, eu não sei de nada. Ai, meu Deus do céu. Ô, rapaz, esquece de eu, homem. O mestre mandou jogar do outro lado. O mestre mandou jogar do outro lado. O mestre mandou jogar do outro lado no mar da Galileia. O mestre mandou jogar do outro lado. O mestre mandou jogar do outro lado. O mestre mandou jogar do outro lado.
Pedro. Fala, mestre. Joga a rede do outro lado. Como? Hein? Joga a rede do outro lado, Pedro. Obedeçam, obedeçam aí. Puxaram a rede cheia de peixinhos. Puxaram a rede cheia de peixinhos. Puxaram a rede cheia de peixinhos do mar da Galileia. Puxaram a rede cheia de peixinhos. Puxaram a rede muito, muito peixinhos. Puxaram a rede cheia de peixinhos no mar da Galileia. Pedro, Tiago, João no barquinho. Pedro, Tiago, João no barquinho. Pedro, Tiago, João no barquinho no mar da Galileia. E Pedro, Tiago, João no barquinho. Pedro, Tiago, João no barquinho. Pedro, Tiago, João no barquinho no mar da Galileia. Pedro, Tiago, João no barquinho. Pedro, Tiago, João no barquinho. Essa música é mesmo muito antiga. É do tempo da minha avó. Ah, é verdade. É uma história muito antiga. É do tempo de Jesus. Está na Bíblia. É, no livro de Lucas, capítulo 5. Uhum, exatamente. E sabe uma das coisas que nós aprendemos nessa história? É que não basta ouvir a voz de Deus. Tem que obedecer. Ih, é mesmo. Quando Jesus mandou que Pedro jogasse a rede em outro lugar, ele respondeu: Mestre, nós trabalhamos a noite toda e não pescamos nada. Mas já que o Senhor está mandando jogar as redes, eu vou obedecer. É, com certeza Pedro deve ter ficado muito triste por ter contestado Jesus. Mas é aí que está a beleza de toda essa história. Porque Jesus disse para Pedro: não tenha medo, a partir de hoje você vai pescar gente. Como assim, Ali? Como se faz para pescar gente? Ah, Jesus nos ensina que no mar da vida existem muitas pessoas que precisam ser trazidas para o reino de Deus. E como se faz para pescar essa gente? Ora, é muito simples, Rafa. É só pregar a palavra de Deus. Falar de Jesus. É. E nós não podemos perder uma só oportunidade. E por falar nisso, parece que tem alguém que também não perde uma oportunidade para tentar atrapalhar nossa pescaria de gente. É verdade. Você percebeu que bem na horinha que o alarme parou, a gente conseguiu sintonizar a história? Claro que eu percebi. Coisa assim só pode vir de lá. Do comando lixão. Mas como? Isso não é possível. Nosso sistema é o mais seguro de todos. Eles nunca vão conseguir. É, eu concordo com você, concordo mesmo. Mas eles não vão parar de tentar. E aí, chefe? Vamos ficar no escuro pra sempre, é? Muito engraçadinha você. Ai, eu sei, chefe. Obrigada! Eu estou tentando uma ligação de emergência para nós conseguirmos roubar uma boa carga de energia. Roubar? Consegui! Conseguiu? Consegui! Conseguiu! Olha que não! Não deu certo. Não deu certo, chefe. Não deu. Ai, meu Deus, outro alarme? Calma, Aline, olha só, é o alarme da caixa de entregas. Ah, é. Será que essa é a nossa encomenda? Ah, é? Só porque você descobriu virou nossa. Descobriu? Descobriu o quê? Que encomenda? A nossa encomenda. Deixa eu ver. Ai, a nossa encomenda. Calma, gente, vocês estão muito eufóricos, calma. Muita calma nessa hora, muita calma nessa hora. Flash entrega. A gente Rafa. É, nossa encomenda. Ah. Nossa encomenda. É.
microcartão, multimídia de sintonia instantânea, dança do Paquito. É a nossa encomenda! É a nossa encomenda! Isso aí ficou... É esse aqui? É esse aqui que é o Paquito? É, ele não é uma fofura, Aline. Pronto, começou. É, ele é um fofo. Parece um artista. Deixa eu ver como é que esse negócio funciona. Dois ingressos? Dois ingressos? Claro, Aline. Você não podia ficar fora dessa de jeito nenhum. É que ele queria fazer uma surpresa, sabe? Pra mim e pra você. Só que aí eu descobri tudo. Ah, é que a dança do Paquito tá bombando. E do jeito que as duas gostam de dançar. Bombando, Rafa? Você disse bombando? É, bombando. Todo mundo só fala nisso. Foi a melhor coisa que aconteceu desde a dança do pinguim. Uau, isso deve ser o máximo! Mas como é que se usa isso? Isso é tão micro minúsculo. Mas é o que há de mais avançado na tecnologia de sintonia imediata. Olha só. Incrível, você vai ver agora. É só colocar o slot do nosso dispositivo remoto de sintonia e apertar o play. Olha a foto que a gente tirou com o Paquito. Uau!
Aí ele é um pouco, uma dança, tudo, tudo. Ele deve estar pescando muita gente pra Jesus. É mesmo. Que foi? Tá sentindo alguma coisa? Tá tudo bem, gente. Tá tudo bem. Eu só tô um pouco cansada. O meu dia foi muito agitado. Eu não sei de onde vocês tiram tanta energia assim. Nós somos crianças. É, eu também já fui criança. É um corre pra lá, é um corre pra cá. E a bateria nunca acaba. Ai, eu não tô com esse pique todo não, gente. Que isso, Aline? Nem parece você falando. É mesmo. Onde é que foi parar aquela história? Ah, os que confiam no Senhor renovarão as suas forças, subirão como as asas de águia, correrão e não se cansarão, caminharão e não se fatigarão. Agora que você finalmente conseguiu fazer uma ligação de emergência, de onde pretende tirar, ou melhor, roubar energia? Você nem imagina. Chefe, que negócio é esse que eu tô ouvindo? Não escuta. Não escuta, tá escutando a conversa dos outros, hein? Ah, eu também quero ouvir. Deixa de ser egoísta, chefe. Quem é que você tá escutando? Você quem? Já quem? Vai quem? Saber. Isaías 40:31. Tem alguém cansado aqui? Não! Parece a voz da Lili. E o que é que nós vamos fazer com tanta energia? Porque eu já estou renovada. Ai, ai, eu amo. Gasta! Gasta! Roda! Nossa! Que voz sinistra! Vai, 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 vai logo! Vai logo pra caixa de energia pra ligar a chave quando eu mandar! Tá bom, chefe, já tô indo, já tô indo! Calma, chefe! Então, o que está faltando? Sintonizando! Não está faltando mais nada. Sintonizando. É agora! Agora! Liga! Liga, anda, liga, chave! Já liguei! Demais! Eu consegui! Eu consegui! Criança de Jesus tem energia pra gastar. Corre pra cá, corre pra lá. Criança de Jesus. Pula, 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 ter Jesus é muito bom. Bate com as mãos, bate o pé no chão. Pula, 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 ter Jesus é muito bom. Criança de Jesus tem energia pra gastar. Corre pra cá, corre pra lá. Criança de Jesus tem energia pra gastar. Corre pra cá, corre pra lá. Joga as mãos pro alto, põe as mãos no chão. Dá uma rodadinha, ter Jesus é muito bom. Joga as mãos pro alto, põe as mãos no chão. Dá uma rodadinha, porque Jesus é muito bom. Pula, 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 que Jesus é muito bom. Criança de Jesus tem energia.
energia pra gastar. Tô cansado e vamos que vamos. Acho que foi energia demais pra nós. Você acha? Eu quase morri torrada, chefe! É, agora parece que deu pra cansar. Ai, que nada, Belinha. Eu só preciso de alguns minutinhos pra me recuperar. Porta, sinal automático. Só alguns minutos? Bia! Que bom ver você! A gente e Bia se apresentando para o novo turno de trabalho na central de comando. Identificador ativado, escaneando informações. Agente Bia, Beatriz Almeida Freitas, 6 anos, comando posta do bem. Central de comando, Aline e Cia, confirmado. Agente Belinha, encerrando o turno de trabalho na central de comando e pedindo permissão para se retirar. Meninas, quanta formalidade! Ah, vai. Tudo bem, tudo bem. Tchau, Aline. Tchau, tchau, Bia. Tchau, Rafa. Vamos, tchau, Rafa. Nem adianta. Ele tá muito concentrado. Então, até domingo, gente. Tchau, legal. Até domingo, então. Domingo legal. Que jogo é esse que ele tá jogando, Bia? Esqueci. Tem alguma coisa com velocidade. Ah, velocidade radical super nitro. O último lançamento de jogos para Vision Game. Deixa eu ver esse negócio. Velocidade radical super nitro? É, pelo nome deve ser bem radical. Por que você não experimenta? Quer jogar um pouquinho? Ah, não, menina, não. Já deixei de ser radical com carros, olha, há muito tempo. Quando você era criança, já existia alguém de corridas assim também? Não, mas nada era tão radical quanto as loucuras que eu fazia no trânsito. Mas isso é passado. Que história é essa? Você também já fez coisa errada? Uhum. Mas a minha aventura agora é outra. Eu tomei juízo. E quanto a isso, Bia, eu sou bem radical. Me conta, essa história eu quero ouvir. Contar só não. Eu vou é cantar. Por muito tempo dirigi a minha vida em busca de aventura. Como um piloto de corrida que não tinha habilitação. Vermelho me parava, não, não. Diversas vezes errei,
pego mais. Jesus dirige a minha vida, eu vou tranquilo no banco de trás, trás, de trás. De trás, no banco de trás, no banco de trás. Oh, yeah, yeah, yeah. Oh. Você é que pensa. Será que eu perdi alguma coisa? Observando a vida dos outros. A vida dos outros. O nome disso é bisbilhota. Não. Observar. Bisbilhota. Observar. Tudo bem. Mas sou eu que estou vendo a maior confusão lá na Lagoa do Sapo-Chulé. Lembra dele, claro, chefe? Claro que eu lembro. Não foi você que espalhou pra todo mundo que ele tinha chulé? Foi. E foi eu também que fiz aquela musiquinha maior sucesso. É assim, todo o Brasil e todo mundo! Lembra, chefe? A musiquinha era mais ou menos assim. Espero que... Ah! O sapo não lava o pé, não lava o pé, não lava o pé. Mora na beira da lagoa, não lava o pé, não lava o pé. Chega! Me fala logo o que está acontecendo! Ai, tá bom, chefe, calma. Parece que o sapo está tentando ensinar uma música para o Zé. Que Zé? Aquele tartaruga amigo dele. E qual é a confusão? Oh, chefe, bem... Parece que o jacaré tá lá e o sapo não tá querendo falar com ele. Ou melhor, o jacaré não quer falar com o sapo. Que jacaré? Zé não era o tartaruga? Oi, chefe, Zé é o tartaruga. E ele tá todo nervoso, enfiando a cabeça pra dentro do casco toda hora. Mas e o jacaré? O jacaré, chefe, já falei, era o melhor amigo do sapo. Até essa história do chulé. O sapo até hoje pensa que foi ele que espalhou essa história na lagoa e fechou a placa. Ele quem? Ele quem? Oi, chefe, o jacaré. Epa, espera aí. Ih, chefe, agora apareceu um monte de crianças na lagoa. Agora que embolou tudo. Crianças. O que crianças estão fazendo sozinhas na lagoa? Chefe, elas não estão sozinhas. Eu não acredito, chefe! Quem?
chefe. Eu tenho certeza. Aline está na lagoa. Aline com as crianças na lagoa. É, chefe, é. Eu quero ver. Ai, mas eu que tô vendo. Eu que tô vendo. Eu que tô vendo. Puxa, eu quero ver. Tem alguém enrolado aí? Que cheiro é esse? Ai, canta aí, canta. Eu sou um sapo, lavo o pé. Minha pele não tem chulé. Essa história que inventou foi um jacaré. Eu sou um sapo e lavo o pé. Meu pé não tem chulé. Essa história que inventou foi um jacaré. Não, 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 mentirinha, não, não. Na lagoa lavo o pé. Meu pé não tem chulé. Nada. Que cheiro é esse? Olha o jacaré. Eu sou o jacaré, mas eu escovo. Ele não escova a língua, não escova o dente. Olha o bafo do indivíduo. Bafo, eu sou um sapo e lavo o pé. Meu pé não tem chulé. Essa história que inventou foi o jacaré. Sou um sapo e lavo o pé. Meu pé não tem chulé. Jacaré fofoqueiro? É, ninguém tá querendo te ouvir, mesmo, né? Fofoqueiro, calma, gente! O que, é isso? Eu quero ouvir o que o jacaré tem a dizer. Além do mais, todo mundo tem direito de falar. Até mesmo os fofoqueiros. Mas eu não sou fofoqueiro. É fofoqueiro sim. Foi você que espalhou essa história de chulé pra todo mundo e ainda pichou a placa da minha lagoa. Não fui eu. Foi. Não fui eu, não. Foi, claro que foi você. Foi você, seu boca grande. Opa, sapo. Acho que você já deixou bem claro seu ponto de vista. Ué. Vamos ouvir o jacaré agora. Fala aí, jacaré. Aline, eu era o melhor amigo do sapo. Nunca ia fazer isso com ele. Vocês precisam acreditar em mim. E pensar que eu ia pichar a placa da nossa lagoa. Minha lagoa. Você quer dizer, né? Minha. Nossa! Não. Eu também minha. Moro aqui. Minha lagoa. Nossa! Minha. Eu também moro aqui. Minha. Lê a placa aí. Lê a placa. Tá escrito. Lagoa do Sapo Chulé. Então você tem chulé? Não tem chulé. Foi você que escreveu isso aí. Você, seu boca de barro. Eu?
Não tenho bafo. Tem sim. Eu não tenho bafo. Tem sim. Não tenho. Ai, meu Deus. Eu não tenho, não tenho, não tenho. Ai, ah, é? Meu Deus. Então como é que você está aguentando ficar tão perto de mim? Meu nariz deve estar entupido. Para com isso, gente. Agora chega, chega. Tudo bem, jacaré. Mas se não foi você, quem pichou a placa e espalhou essa história de chulé? Quem foi? Quem foi? Fala aí. Foi aquela criatura lelé da cuca, peluda e colorida e de perna curta. Eu nunca vi um bicho daquela espécie. Mas foi ela que saiu por aí com essa história de chulé. E foi ela também que pichou a placa. Peluda e colorida? Esse bicho não existe. Ele tá inventando. Aline, perna curta. Lelé da cuca? Só pode ser ela. Só pode ser ela, gente. Gente, só pode ser ela. Ela? Ela? Então ela existe? Claro, claro, claro que existe. Eu não quero saber. Porque você. Não, não, não quero ver a vida da Aline. Existe, Aline? Existe, ela existe. Ela não tem saúde, dona mentirinha! Não, Aline. Acredita em mim. Acredita, é verdade, não é mentirinha, ai, não. Ai, é verdade. Eu sei, jacaré. Eu tô falando que essa tal dona mentirinha, lelé dona da cuca, de perninha curta, então, é dessa criatura aí que você descreveu que eu tô falando. Ah, meu amigão, desculpe. Desculpa, eu devia ter acreditado em você. Devia ter acreditado em você mesmo. E tem mais. Devia. Eu escovo os dentes, tá? Escovo? Escovo. E a língua também. Também? Então quem é o bafo? Eu que bafo, cara. Que ai, bafo. Ai, meu Deus. Que bafo, que bafo. Sim, gente. Que confusão. Que pergunta. Tudo bem, gente. Olha só. A dona mentirinha eu me acerto depois, tá? Mas agora nós vamos resolver de uma vez por todas o final dessa história. Vamos lá. Canta aí, jacaré. Sem bafo e sem chulé. Meu nome é jacaré e sempre escovo o dente. Eu sou o sapo e lavo. E eu sou inocente. Não, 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 meu Deus, que confusão. O sapo lava o pé, o jacaré escova o dente. Essa dona mentirinha quem mente, o final é diferente. Jacaré, o sapo lava o pé, você escova o dente. Todo mundo entende que você nessa história é inocente. Demais, gente! Sempre acreditei nessa história que o sapo tinha chulé. Eu também. Vivia cantando a música com outra letra. Ah, só você não. Você e todo mundo, inclusive eu. Mas o importante nessa história é que o jacaré é inocente. E quem fez toda essa confusão foi a dona mentirinha. Coitado do jacaré. Levou essa culpa por tanto tempo. E pior, perder um amigo que não acreditava nele. Ai, essa dona mentirinha. Um dia eu ainda acabo com a raça dela. Sintonia e origem não identificada. Acho que tem alguém tentando sintonizar. Deixa eu ver as coordenadas. Tá ligando coordenadas. Já está tarde. Eu acho melhor vocês irem dormir. Deixa que eu cuido disso. Coordenadas confirmadas. Por mim, tudo bem. Eu tô meio morrendo de sono. Pronto para sintonizar. Rafinha, pode sintonizar e ir pra cama. E não esquece de colocar o sistema pra hibernar, tá bom? Ok. Sistema em contagem para hibernar. Boa noite. Boa noite. Niquinho! Oi, Aline. Vem dançar comigo, vem! Ai, esse Niquinho tem sempre uma novidade. Depois dessa, eu sei que eu vou dormir como um anjo. Aliás, crianças, não esqueçam de orar, hein? Sintonizando. A dança do Niquinho. E balançando a cabeça, ele chegou. Niquinho, uma criança do Senhor. E dando glória sem cessar. Dançando era Niquinho a louvar. Mexendo a cabeça e os braços sem parar. Dando volta, não parar. Como Niquinho, eu também quero louvar. Chegou a...
caótico, ultra secreto, intercelestial, decoder linear, SACL, estados ativo, transmitindo, confirmado. Aconselhamento imediato para o amado filho Júnior. Júnior não tem cumprido com suas obrigações escolares e vem piorando consideravelmente na escola. À noite, espera que todos durmam em casa para jogar seu videogame escondido. Durante a madrugada. Mais uma missão. Esse aqui, senhor. Vamos lá. Puxa, Aline, o dia começou bem cedo hoje. É mesmo, nem parece que amanheceu. Ei, por que você ainda tá de pijama? É que não amanheceu mesmo, por isso eu tô de pijama. Mas eu levantei porque eu ouvi um alarme. Ué, mas eu coloquei o sistema todo pra hibernar. Mas olha aqui. Supremo Altíssimo Comando Maior! Pois é, crianças, nós recebemos um mandado de busca e aconselhamento imediato. As coordenadas estão aqui, religuem o sistema, preparem tudo, porque eu preciso encontrar com esse menino. Toma aqui, Bia, eu já volto, eu vou trocar de roupa rapidinho. Sistema principal religado. Verificando coordenadas finais para dona de sintonia. Confirmando coordenadas iniciais. Carregando coordenadas. Coordenadas confirmadas. Sistema pronto para interceptar e sintonizar. Aline, tudo pronto. Tudo bem, tudo bem. Estabelecendo contato visual com a zona de sintonia no monitor. Positivo. Contato visual no monitor. Sintonizando. Olá! Identificador. Ativado. Escaneando. Informações. Marco Aurélio de Oliveira Gonçalves, 9 anos. Pediu aconselhamento. Zona de sintonia. Status interceptado. Confirmado. Calma! Não precisa se assustar. Não preciso me assustar. Quem é você? Que videogame maluco é esse? É um videogame, né? Porque eu estava... Você estava jogando videogame escondido no seu quarto, desobedecendo às ordens do seu pai. Como é que você sabe disso? Que lugar é esse? Meu nome é Aline Barros, Júnior. E você está aí, na zona de sintonia, por ordem do Supremo Altíssimo Comando Maior. Caramba! Eu não sabia que jogar videogame era crime! Ai, Júnior, você não está aí por causa do seu videogame. Mas por que você desobedeceu? Eu tô preso em uma daquelas salas de interrogatório? Não, nada disso, Júnior. Mas você vai aprender um pouquinho mais sobre obediência. O que você vai fazer comigo? É uma daquelas salas de tortura? Não, claro que não. É uma sala de aconselhamento. E eu vou te contar uma história. Só uma história? Tudo bem, então. Pode contar. Eu vou te contar uma história de alguém que, assim como você, desobedeceu. A história do profeta Jonas. O profeta Jonas também desobedeceu meu pai, por um acaso? Não. Jonas desobedeceu a Deus. Mas eu desobedeci a ordem do meu pai. Eu desobedeci a ordem de Deus. Desobedeceu sim. E a Bíblia nos ensina que nós devemos honrar os nossos pais, para que se prolonguem os nossos dias. Esse é um dos 10 mandamentos. Então quer dizer que eu vou morrer? Não, Júnior, você não vai morrer. Você só precisa prestar atenção na história que eu vou te contar. Porque toda desobediência tem uma consequência. E a Bíblia nos diz que é melhor obedecer do que sacrificar. Melhor obedecer do que sacrificar, eu entendi. Se
Será mesmo que você entendeu? Então preste muita atenção na história que eu vou te contar. Sintonizando. Acho que Jonas teve mesmo muito tempo para pensar. E você, hein? Teve tempo para pensar também, Júnior? Tive sim. Entendeu direitinho porque é tão importante ser obediente? Entendi sim, entendi tudinho. De hoje em diante eu não vou mais obedecer à ordem dos meus pais. Ah, você é um fofo. Tchau. Ah, é por essas e outras que a Bíblia nos ensina que a obediência é o princípio da sabedoria. E para ser inteligente, tem que ser obediente. E já tivemos vários exemplos disso, não foi? É, a gente começou com a história que eu estava lendo, de Pedro, Tiago e João no barquinho. Exatamente. Pedro ouviu a voz de Deus e obedeceu. Ao contrário de Jonas, que desobedeceu e foi parar na barriga do peixe. Comigo não tem erro. Se o mestre falou, tá falado. Eu também. Sempre vou obedecer o que ele mandar. Isso aí. Ele mandar, se o mestre falou, vou obedecer.
Atenção, sistema processando raptovírus. Isso vai ser demais! O que vai ser demais? Estourar a caixa de energia outra vez ou tentar me eletrocutar? Engraçadinha! Você me acha mesmo uma gata, né, chefe? Acho que vou te eletrocutar. Não seria uma ideia. Não seria uma má ideia. Por quê, chefe? Esquece. Agora estou vivendo um grande momento. É preciso me concentrar. Mas pra quê, chefe? Pra quê? Eu consegui criar um vírus que está pronto para ser mandado direto para o sistema da central de comando. Ai, chefe, não me fala em vírus, não. Eu estou tão resfriada. Ai, eu acho que eu tô com febre. Ai, vem aqui, chefe, vê se eu tô com febre. Vem. Não é esse tipo de vírus que eu estou falando. É um vírus de computador. Como assim, chefe? Um resfriado virtual? Não! Um vírus de computador. Ah, tá. E daí? O vírus de computador. É um programa que entra no sistema e destrói tudo. Funciona, chefe. É claro que funciona. É só eu apertar esse botão aqui. Não pode ser. Foi, chefe, que foi? Você. Você me enlouquece. Chefe, calma! Tá todo mundo resfriado, não é só a gente, não! Não pode ser! O programa que ia destruir o sistema da central, a Linicia, está destruindo o nosso sistema! Olha só! Antes do trabalho, partida! Ai, chefinho! Saúde! Fica assim triste, não! Eu sou um resfriadinho! Vai passar! Então, chefe, pega o lencinho! Raptovírus! Perdido. Cuidado com o resfriado. O resfriado não é bom. Se o resfriado te pegar, tome um remedinho e comece a orar. Sai, tosinha, você não é. Se o resfriado te pegar, toma um remedinho e comece a orar.
pode, em nome de Jesus. E aí, será que tá tudo bem aqui? Ou será que eu ouvi um atchê? Não sei, não. É muito resfriado para um dia só. É verdade, mas ainda bem que existem 7 dias para a gente viver com muita saúde. Estudar com saúde, né, você quer dizer? É, estudar faz parte da vida. Tanto quanto brincar, crescer, trabalhar, cuidar da família, ir à igreja. Aline, a semana tem 7 dias e a gente vai ao colégio 5. Não parece meio injusto? Injusto? Não tô entendendo. Eu nunca vi Deus reclamar de nos ajudar todos os dias da semana. E mais, eu nunca vi Deus reclamar também de nós dedicarmos a Ele apenas um diazinho na semana. É mesmo. E ainda tem gente que reclama de ter que ir na igreja no domingo. Calma aí, gente. Eu não tô falando do domingo. Eu acho o domingo super legal. Só que logo depois vem segunda-feira, terça-feira, quarta-feira, quinta-feira. E na semana que vem é a minha semana de provas. E depois das provas vem... Férias? Exatamente, férias! Bia, não fica preocupada. Você não estudou, não fez a sua parte? Então... Ei, oh, ei! Aí, ó, se prepara porque a sua semana vai ser maravilhosa! Segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado e domingo! Deixa, pode deixar que eu atendo. Identificador.
Ativador, escaneando informações. Telefone direto CIA. Código SBB, só para pastores. Uso restrito, igreja CCAC. Exatos, operante, confirmado. Alô? Oi, pastor! Tudo bem? Claro, pastor, estamos aqui para servir. É verdade. Se o musical for cancelado, as crianças vão ficar super decepcionadas. Uhum. Ainda mais se elas já montaram o cenário e tudo mais. Bia, Bia, sintoniza a igreja no monitor, pega as coordenadas, elas estão na minha bíblia de estudo. Eletrônica, por favor. Que foi isso? Nada, nada não. Só foi o microscópio que caiu no chão. Não precisa. Eu sei de cor. Alguém se machucou? Não, não. Tá tudo bem. E você não vai contar nada, viu? Na central de comando, sua maluca. Escuta aqui, seu cara de rato. Eu sou especialista em mentiras. E se eu digo que alguém está mentindo, então está mentindo. Nesse assunto, eu nunca me engano. Alguém abriu uma brecha lá na central de comando. E é por essa brecha eu vou entrar. Gente, o musical do Davizinho. Aí, com crianças. Ai, eu sempre amei essa história. É uma das minhas favoritas. Eu já confirmei as coordenadas. E parece que todos estão no cenário, esperando, sem saber o que fazer. É verdade. Tenho que me apressar, senão vou perder a hora. Mas onde está a minha bíblia eletrônica? Eu achei que tivesse deixado aqui. Por acaso, vocês viram a minha bíblia eletrônica? Não. Ah, mas eu sei essa história de cor. Eu já contei essa história muitas vezes. E aí, tudo pronto para sintonizar? Tudo. Então vamos lá. Sintonizando. Essa é a história do garotinho que deu mão de...
Eu vou encontrar você no meu Deus gigante! Pegou a pedrinha, rodou, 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 rodou e... voltou, voltou! O nome dele era Davi. O nome dele era Davi. Igualzinho a Davi eu posso ser. Mas tá somente a voz de Deus obedecer. O nome dele era Davi. O nome dele era Davi. Igualzinho a Davi eu posso ser. Mas tá somente a voz de Deus obedecer. O nome dele era Davi. O nome dele era Davi. Igualzinho a Davi eu posso ser. Mas tá somente a voz de Deus obedecer. O nome dele era Davi. O nome dele era Davi. Igualzinho a Davi eu posso ser. Mas tá somente a voz de Deus obedecer. Você sabe muito bem por quê. A Aline já está chegando aí e acho melhor você contar a verdade toda pra ela. Não acredito que finalmente vou pegar uma dessas crianças pelo pé. É só ter um pouquinho mais de paciência. Eu não tenho a menor ideia, a menor, do que você está falando. Ah, não? E que tal você contar pra Aline que foi você que quebrou e escondeu a Bíblia dela? Só um pouquinho. Atenção, presta dedicada. Ah, isso? Isso foi só uma... uma mentirinha. Alerta vermelho, invasão CCC. Alerta vermelho, invasão CCC. O que que você fez? Acionar alarmes. Oi, Aline. Já voltou? Como assim já voltou? Por que que os alarmes estão soando? Você não estava assistindo musical? Por que que você fechou seu laptop? Quais essas perguntas que você quer que eu responda primeiro? Rafa, não estou te entendendo. Cadê sua irmã? Vou responder essa primeiro. Ela não tá aqui. Eu acho melhor você começar a responder isso desde o princípio, Rafa. Tá bom. Eu tava com ela, sabe, assistindo um musical. E aí, aí o alarme começou a soar. E quando eu olhei pra ela, eu gritei e ela sumiu. Sumiu? Mas como? Ninguém some assim sem sintonizar. É, exatamente. Então eu lembrei do localizador. E comecei a rastrear a localização dela, sabe? Sei. E aí, descobriu onde ela foi parar? Contato visual estabelecido. Imagem transferida, monitor principal. Meu Deus! É a Dona Mentirinha! Isso aí tá parecendo o Comando Lixão. Localização confirmada. Comando Lixão. Por que que ela não larga do pé da Bia? Por que que a Bia não faz alguma coisa? Porque ela não pode. Por que que ela não pode? Impossível. Dona Mentirinha não poderia tirá-la daqui da central. A não ser que ela mentisse e criasse uma brecha. Ela contou uma mentirinha. Você disse uma mentirinha? Exatamente. Ela mentiu pra você? Não. Ela mentiu pra mim? Não. Eu imagino a sua decepção, mas será que tem algum jeito da gente trazer minha irmã de volta?
Claro que sim, Rafa. Com Jesus do nosso lado, sempre existe uma solução. Para a gente vencer a mentira, basta falar a verdade, se arrepender e pedir perdão para a pessoa que você mentiu. Que nesse caso, sou eu. Mas vamos analisar o lado bom dessa história. Lado bom? É! Olha só como Jesus é bom. Fez do erro da sua irmã uma bênção para nós. Por causa do erro dela, nós descobrimos as coordenadas da localização do comando no chão. E agora a gente vai poder acabar com eles de uma vez por todas. Então, você não está zangada? Zangada? Claro que não! Eu vou acabar com essa história em dois tempos. Primeiro tempo, eu vou acabar com aquela... Dona Mentirinha. Dona Mentirinha. Segundo tempo, eu vou invadir o Comando Lixão com a nossa tropa de comandos especiais, da qual você faz parte. Vamos resgatar a sua irmã. Isso é que eu chamo de um super fã. Rafa, só me diz uma coisa. Você consegue me sintonizar no primeiro tempo e se sintonizar no segundo tempo? Claro, mas tem certeza? Quer ir mesmo sozinha agora? E quem disse que eu vou sozinha? Deus vai comigo. E além do mais, você está esquecendo de uma outra equipe que nós temos muito bem treinada. Identificador ativado. Atenção, atenção, meninas do comando Força do Bem. Aqui fala a central de comando Aline Cia. Preparar para sintonizar em ação de combate especial no primeiro tempo. Operação Dona Mentirinha. Atenção, atenção, meninos da tropa de comandos especiais e invasões super secretas. Fiquem apostos e alertas prontos para sintonizar em ação de combate especial no segundo tempo. Operação Cara de Rato. Já tem as coordenadas 1 e 2 confirmadas. Positivo. Dispositivo pronto para sintonizar. Primeiro tempo. Dispositivo ativado. Dona Mentirinha, chegou o seu dia. Sintonizando.
comando. Segundo tempo, operação cara de rato. Agente, ABA, dispositivo pronto para sintonizar. É doido, só pensa em atrapalhar. Bota a gente em confusão, ele quer trapacear. Esse bicho é doido, só pensa em atrapalhar. Bota a gente em confusão, ele quer trapacear. Gente que nem sente, só sabe fofocar. Mas eu já tô ligado. Vou orar e vigiar. Ah, o cara de rato não vai me pegar. Jamais se cansa. Numa distração, se bobear, a gente dança. Nunca joga limpo, ele jamais se cansa. Numa distração, se bobear, a gente dança. Gente que nem sente, só sabe fofocar. Mas eu já tô ligado. Vou orar. Jesus na batalha, a vitória é completa, porque se Deus é por nós, quem será contra nós? Zelinha! Oi, gente. Desculpa ter chegado essa hora, é que eu estava offline na hora do recrutamento e perdi toda a ação. Mas vim o mais rápido que pude. Tá tudo bem com você, Bia?
Por favor, não fala nada comigo agora. Eu tô morrendo de vergonha. Mas isso é muito bom. Muito bom? Isso é muito ruim, isso sim. Claro que não, Bia. Claro que não. Significa que você se arrependeu. E o perdão é conquistado através do arrependimento. É assim que Deus faz. E você, me perdoa? Claro que sim, Bia. Claro que eu te perdoo. Sabe quantas vezes a Bíblia nos ensina a perdoar? Eu sei. 70 vezes 7. Bom, se for só matemática, são 490 vezes. Uhum. Mas isso não significa que haja um limite para o perdão. E sim, que devemos perdoar sempre que for preciso, Bia. Exatamente, Belinha. Então por que ainda estou me sentindo tão triste? Se você já me perdoou e Deus já me perdoou. Porque você, Bia, precisa se perdoar. Esquece tudo o que aconteceu. Só depende de você para mandar a tristeza embora. Você também já passou por isso? De ter que se perdoar e mandar a tristeza embora? Uhum. Até que eu descobri que eu precisava deixar Jesus entrar de vez no meu coração. Porque com Jesus é bye bye, tristeza nunca mais! Sintonizando. Nosso DVD está chegando ao final, mas essa história continua na sua vida, com tudo que você aprendeu aqui com a gente. Seja sempre obediente ao Senhor Jesus e faça tudo que o Mestre mandar. E diga sempre, bye bye, tristeza, nunca mais! Nunca mais. Tchau, tchau! Bye bye!